Processo de centralização se prepara a Rússia, outra área municipal, onde a estrutura será. A FUNVO possui a presidente da autoridade municipal de Baucau, Veneranda Lemos, ministro da administração estatal Tomás Cabral, russo da entidade Soto e a Baucau, atua muito com o apoio do presidente da autoridade Ronia Estrutura Cira, Orihalo Desenvolvimento, não prepara a condição para descentralização. Governante não explica, nem parte se avalia progresso e desenvolvimento do município Nian, Orihare, requisito Cira, no Nebele, avança para a eleição municipal. 2024, governo Raul Foona, capital de desenvolvimento Sebaucau Ansira Hamuto, o fundo capital de desenvolvimento de Nebeia, o bem de serviços de Nebeia, o delegação competência de Nebeia, governo central Fomai e a depubada Baucau Belesai, um dos primeiros municípios. Quando torne a fase eleições municipais Macap Itabotsira compete para presidente ou vice-presidente para eleições municipais, para presidente do município. E depois, e a Assembleia Municipal? O partido Cira se compete para Itané. Significa que tinha no poder local, e tinha presidente, e tinha Assembleia. Ora, se nem tinha autoridade e serviços municipais, e o Conselho Consultivo Municipal. E em discurso, Veneranda Lemos esclarece que se cria base e de nebe forte para o processo de descentralização onde soluciona o problema do povo Baucau e russi política no programa governo central no local. Jalan para o governo a do Serbínia, povo Sira Rodia Cliu, mas o INSA acelera o processo de descentralização no promove poder local. Descentralização, mas que se lore governação, bem se cliu para o povo. Reduz processo burocracia, ponte para Cliu, a tu identifica desafio ser nebe povo enfrenta, onde busca solução, nebe corresponde do nebe povo nia necessidade, ho eficaz, não eficiente. Veneranda Lemos nomeia Rússia primeiro-ministro Kaira Lassana Guzmão, onde substitui Olívio Buleissa Freitas, Lihússi despacho número Lima, Bararim, Rua Rolensenhat, INB, CEFI Governo, Simo Proposta, Rússia Ministro da Administração Estatal, NB Magbazia Balei Decreto número Tolo, Bararim, Rua San Rolensenen, Rônia Redação introduzida, Rússia Decreto Lei número Ualonulensenhat, Bararim, Rua Rolensen Tolo. Jônico Vicente, Rafael dos Reis, GMN.